Lisboa, como todos os grandes centros mundiais, tem cada vez em maior escala graves e complicados problemas de trânsito a resolver. Nas horas de movimento mais intenso, as filas intermináveis de automóveis, elétricos e autocarros, atrasando tudo e todos, chegam a fazer perder a paciência ao mais calmo e fleumático. A despeito dos esforços desenvolvidos no sentido de solucionar os casos que o constante aumento de tráfego provoca, o lisboeta luta diariamente com esse fantasma chamado trânsito. Olha quem eles são! O que é que vocês fazem por aqui? A ver se chegamos a casa. E nada. Vá, não se aflijam, vou levá-los no meu carro. Mas antes venham comigo. O metropolitano era, pois, a solução ideal para eliminar os inconvenientes das complicações que dia a dia tornavam mais difícil a vida daqueles para quem o tempo é realmente dinheiro. E aquilo que os mais céticos consideravam apenas um sonho transformou-se na mais bela realidade. O primeiro escalão desta grande obra comporta 11 estações. Restauradores, onde estamos, Avenida, Rotunda, Picoas, Saldanha, Campo Pequeno e Entre Campos, na linha número 1. E Parque, São Sebastião, Palhavã e Sete Rios, na linha número 1 bis. Nos átrios das estações existem sempre dois mapas. Um destinado a quem entra, onde está assinalada toda a rede, e através do qual o passageiro pode determinar a estação que lhe interessa como destino, devendo fixar a estação terminal que marca a direção do percurso. Outro, destinado a quem sai, pelo qual o passageiro pode ver onde deve sair e como deve seguir à superfície para dirigir-se ao local desejado. Mas então o metropolitano não vai mais além dos Sete Rios e de Entre Campos? Por enquanto não pode efetivamente ir mais além. Mas, por acordo feito com a Carris, vão ser estabelecidas correspondências nesses términos provisórios, por modo a que o passageiro pode continuar a viagem nos carros elétricos de Sete Rios a Benfica ou a Carnide e de Entre Campos ao Lumiar, através da tarifa do metropolitano, e isto em ambos os sentidos. Esta é a estação Restauradores. O público encontrará aqui, tal como em todas as outras estações, mapas da rede como este, letreiros indicadores das direções a tomar, cabines telefónicas, venda de tabacos e de revistas, lojas para venda ou exposição de diversos artigos e passagens subterrâneas que permitem o atravessamento dos arruamentos de grande trânsito. Os bilhetes são do sistema de tarifa única e a sua distribuição é o que há de mais simples e prático. Ora, reparem. Cada bilhete permite efetuar uma viagem à vontade do passageiro e durante o tempo que pretender. Quer dizer, o bilhete só perde a validade à saída. Além de bilhetes isolados, existem também cadernetas através das quais se obtém grande economia, além de maior comodidade, por evitar-se nas horas de grande afluência a bicha para a aquisição de bilhetes. Vou agora mostrar-lhes como se faz a verificação para os possuidores de cadernetas mediante a picagem de bilhetes. A saída faz-se por estas cancelas, que só se abrem do lado de dentro, sendo um mecanismo de abertura acionado automaticamente pelo pé do próprio passageiro. E voilà! A travessia do viaduto da Avenida Fontes Pereira de Melo sobre a Rua de São Sebastião é o único local em que um comboio em marcha pode ser visto à luz do dia. Este serviço será assegurado por composições de duas carruagens de classe única, podendo cada uma delas transportar até 200 passageiros, ou seja, um total de 400 passageiros por comboio.
Os percursos são de tal maneira rápidos que, em regra, não vale a pena tentar os lugares sentados. Aliás, o conjunto via-carruagem é tal que o viajar em pé se faz em perfeitas condições. Cada uma destas carruagens tem três portas com abertura e fecho automáticos, comandados pelo fator, sendo impossível abri-las durante a marcha. Como as estações restauradores, avenida e rotunda, são percorridas pelos comboios, que em regra, alternadamente, se dirigem a Sete Rios ou entre campos, existem nestas estações dispositivos automáticos, como este, que indicam aos passageiros que esperam no cais o destino dos comboios. E agora subam. Vamos à rotunda buscar o meu carro. Estes são os dispositivos de ventilação que permitem a renovação do ar e estes os da instalação acústica que servem para transmitir avisos ao público e estabelecer comunicação entre o pessoal do comboio. Para a sinalização, utilizou-se o sistema de bloco automático de corrente alterna por circuitos de via através dos carris de rolamento. Este sistema comanda a circulação dos comboios e permite que estes sejam lançados com intervalos de minuto e meio, sendo as devidas indicações aos condutores dadas por sinais luminosos existentes ao longo das galerias. Este é o dispositivo de paragem automática, constituído por um pedal mecânico que, sempre que o sinal apresenta indicação de paragem, estará levantado e em condições de fazer atuar por impacto numa alavanca da carruagem o sistema de travagem de emergência se houvesse ultrapassagem indevida do respectivo sinal. Por outro lado, se o condutor, seja acidentalmente, seja por doença súbita, abandonar as alavancas do comando, o comboio para automaticamente pela entrada em ação da alavanca do homem morto. Para que os horários possam ser mantidos, o passageiro deve, logo que o comboio se aproxima da sua estação, encaminhar-se para a saída. Não deve fazer perder tempo, mas também não deve atropelar com receio de ficar dentro. Se está no cais, deve esperar a saída dos que se apeiam e depois entrar rapidamente. Não deve ter medo de meter o pé entre a borda do cais e a carruagem, pois tudo está previsto para que tal não suceda. Também não deve impedir que as portas fechem, como já expliquei, pois o comboio não poderá seguir sem as portas estarem fechadas. E se um passageiro deixar passar a estação, onde deseja apear-se? Se apesar dos mapas indicativos e dos avisos do fator tal acontecer, o remédio é fácil. O passageiro desce na próxima estação, sobe ao átrio, passa por detrás das bilheteiras e desce para o cais contrário. Espera a passagem do próximo comboio e regressa à estação onde devia ter saído. Como se consegue o escoamento das águas de infiltração? Ah, vou mostrar-lhes. Quando a água dos poços atinge um determinado limite, os dispositivos de bombagem arrancam automaticamente. No caso da avaria, foram previstos avisos de alerta no gabinete do chefe da estação. O sistema de ventilação é perfeito. Os cais são geralmente ocos, constituindo condutas, por onde os ventiladores, instalados por baixo das escadas de acesso, insuflam o ar puro. Este passa para as estações, através das aberturas praticadas nos pés direitos destas, as quais terminam por grades situadas aproximadamente na altura das cabeças dos passageiros. Na construção das galerias, tudo se fez dentro da melhor técnica. Parece que isto terá resistência suficiente para aguentar as pesadíssimas cargas da superfície. Mas, naturalmente, as estruturas estão previstas para poder resistir a cargas muito superiores às habituais. Por exemplo, a uma parada de tanques dos mais pesados. Quando faltar a energia elétrica, entra imediatamente em ação um grupo diesel alternativo de socorro que assegura a iluminação e a força motriz dos serviços complementares e a condução dos comboios à estação mais próxima. Este é o gabinete do chefe, que é o responsável pela boa ordem dentro das estações. Tanto aqui na rotunda como em Palhavã, Sete Rios e Entre Campos, estabeleceram-se zonas em que o comando da sinalização é centralizado em pequenos painéis de controle, onde todos os itinerários podem ser estabelecidos e controlados em perfeitas condições de eficiência e segurança.